Salve, cambada do Rainha Pesca Pierre. Galera chegando aqui na barragem de novo. Finalzinho de tarde, já é mais de 5 horas. Eu quero ver a ação aqui nessa barragem, galera. Secou bastante. Vim preparado aí. Trouxe um sapinho aí da Bedline, trouxe umas iscas de frango aí. Vamos ver o que é que sai. Aí, moçada, tá na hora de trocar de isca. É, galera, tô usando um pedacinho de frango aqui. E vamos ver aí. Tô vendo aqui se não é muito raso. Que às vezes é muito raso e a isca fica toda de fora. Não adianta. Achou um lugarzinho mais fundo. Vou descer aqui no recantinho, moçada, que pegou no instante aqui. E quando eu fui botar pra gravar aqui, já não consegui mais fisgar ela. Vamos ver se ela gostou do lanche. Galera, parece que deu uma pegada aqui, ó. Ó, galera, peguei a rapariga preta, deixa de me roubar, tá brincando, né? Não me roubou, até que caiu na minha armadilha, né, safada? Tô dizendo. A mequetrefe dessa metida falando para meu lado. Fazer que nem Chicó. Comigo a volta é por dentro. Que nem pavio de velho talo de macaxeira. Lascou-se. É, galera. Por enquanto é só isso mesmo. Já tá muito escuro. Já peguei um, eu vou embora, que as muriçocas estão me comendo todo. É isso aí. Dá o joinha, se inscreve no canal, moçada. E bora pescar. Valeu, até a próxima.